Vitória tá aí ou tá dormindo? O meu irmão tá lá te trocando. Ah, tá se trocando. Então tá bom. Achei que ele tava dormindo. Ah lá, acordou agora. Esse friozinho dá uma preguicinha, né? De sair da cama. Isso que nós não estamos nem no inverno ainda, né? Estamos no outono. Imagina a hora que chegar o inverno. Que aí começar a ficar friozinho. Aí eu quero ver. Pra pular da cama, hein? Bom, vamos começar, né? Hoje a primeira aula nossa é de Ciências da Natureza. Então, nós vamos abrir lá na página 230. É o 2, o 3 e o 0, tá bom? A cor é laranja hoje, tá bom? Cor laranja. 2, o 3 e o 0, cor laranja. Ciências da Natureza. Então, nós estávamos falando, né? Estávamos fazendo os exercícios na aula anterior, né? Eram alguns exercícios aí que nós estávamos falando de alguns profissionais, né? Que trabalham nos períodos da noite, da madrugada, né? Depois nós fizemos aí o que você faz nos diferentes períodos do dia, né? Vocês utilizaram os adesivos para poder colar. O que vocês fazem de manhã, o que vocês fazem à tarde, o que vocês fazem à noite, né? Aí na página 230, nós vamos continuar com os exercícios. Deixa eu chamar, colocar aqui. Espera aí. Esse aqui, ó. Né? Esse aqui, ó. Os exercícios, tá bom? Então, nós vamos colocar a data de hoje aí no cantinho. Hoje é dia 15. Dia 15 de abril. Como que faz o dia 15, o número 15? Como que faz o 15? É o 1 e o 5, ó. Dia 15 do 4 de 2021. Põe aí no cantinho a data. Né? Pra gente saber o dia que a gente fez a atividade. Prontinho aí? Então, ó, nós vamos começar o exercício número 3. Então, a Tia Má vai ler para vocês uma história, né, que tem os amigos do Coque aí como personagens dessa história. Então, tá escrito assim aí, ó. Vamos ler uma breve história com os amigos do Coque? Então, Tia Má vai ler a história para vocês. Vocês vão prestar bastante atenção, por quê? Depois nós vamos ter que fazer o exercício e numerar os exercícios ali embaixo, de acordo com o que vai acontecer na imagem, na história, tá? Então, vamos prestar bastante atenção aqui na história para depois a gente enumerar elas, tá bom? Vamos lá. Lina e Plug acordaram às 7 horas da manhã. Era um sábado ensolarado. Já estavam animados e prontos para uma nova aventura. Mas Lina lembrou-se de que tinha que fazer algumas tarefas da escola pela manhã. Durante toda a manhã, ela fez a lição de casa. Depois, ligou para seus amigos, Jota e Tutu, e os convidou para almoçar e passar a tarde com ela. Quando o relógio marcou 12 horas, né, meio-dia, a mãe de Lina preparou o almoço ao ar livre. Assim que terminaram de comer, Jota sugeriu que lessem um livro que ele tinha trazido da sua casa. Lina, Tutu
Zug adoraram a história e resolveram fazer um teatrinho sobre o que tinham lido. Então, ficaram a tarde toda organizando a apresentação e até a fantasia preparada. Ao final da tarde, por volta das 18 horas, 18 horas é o quê? 6 horas da tarde, né? Aí, já das 19 horas, começa o quê? 19 horas, né? Noite, né? Depois das 18 horas já é noite. Fizeram uma linda apresentação de teatro para os seus familiares, que teve até pipoca e suco de laranja. Olha que delícia. Tá vendo? Agora, o que nós vamos fazer aqui nos espacinhos? Olhando aí a atividade de vocês, nós temos 3 quadradinhos aqui, ó, né? 3 imagens e nós vamos ter que enumerar, ó. Agora enumere nos espaços, ao lado dos desenhos, a ordem em que ocorreram acontecimentos da história. O que acontece antes e o que vem depois. Então, nós vamos começar aqui, pelo número 1. O que aconteceu primeiro de tudo aqui, ó? Primeiro aqui nós temos o teatro, depois eles almoçando e a Lina acordando. O que vocês acham que nós temos que colocar como número 1 aqui? Vou esperar vocês me responderem, hein? O que vocês acham dessas 3... Oi, amor? Quando ela acorda. Muito bem, Isabelle. Quando ela acorda. Quando ela acorda, então, é o número 1, ó. Vamos colocar aqui, ó. Número 1, ela acordou. Bem. E depois, qual é o número 2? Qual que nós vamos colocar? Comendo. Isso, hora do almoço, né? A mamãe preparou o almoço ao ar livre para eles, então nós vamos pôr o quê? Número 2. É da tarde. Oi, amor. É da tarde. O próximo é esse aqui da tarde. E o que aconteceu aqui? Quando ela fez um show. Isso, ela fez um show, um teatro, né? Ela preparou um teatrinho para o papai. Oi, Vi, agora deixa eu chamar você aqui, tudo bem, Vitória? Aí ela fez o teatrinho, então o teatro é o número 3. Vamos pôr lá, número 3, ó. Opa! Né? Então a ordem ficou, ó, 3, o 2 e o 1. Pronto, coloca a ordem aí. Colocou a ordem aí, Maria Alice? Pronto, posso ir para a próxima? Então, eu vou apagar aqui, tá? Vamos lá. Agora, vamos para a página 231. Vamos virar a página. Vira a página agora. Vamos começar aí. Oi! Aquela ali foi a primeira página? Primeira página, agora nós vamos para outra. Olha lá, vamos começar uma matéria nova aí, hein? Que legal. Tá? Então, e ela chama-se assim, ó. Escala de tempo. Dias, semanas, meses e anos. Né? Então, que, João? Não tem que fazer nada, só tem que ler. Prestar atenção, né? Por enquanto. Então, vamos lá. Observe as imagens. Vocês olhando essa imagem aqui, ó, sem a Tia Má falar nada para vocês. O que vocês conseguem entender com essa imagem aí, ó? Nós já estudamos sobre isso. Olhando essas imagens aí, ó.
Alguém consegue me explicar o que vocês entendem? Por que uma batata girando? Ah, tá. Acabei de entender. O que é, então? O Sol girando. Não, o planeta Terra girando pelo Sol. Em volta do Sol. Muito bem, João. Eu escutei o que você falou, João. Fala de novo com seus amigos, bem alto. O que é? A Terra, né? Girando no Sol. Isso, girando, né? A Terra girando em Eu torno também. de si mesma. Muito bem. Eu- E ao redor do Sol, né? Então, vocês aprenderam que não é o Sol. Não é o Sol que sai do lugar. Em volta do Sol. E tem que descascar. Gira no Sol. Muito bem, né? O planeta Terra aí girando, né, ao redor do Sol. Então, ó, agora tinha uma folha que está escrito aqui. Professora, Oi, amor. então por que o planeta Terra gira no Sol? Porque o planeta Terra gira. O Sol ele fica paradinho lá no lugar. Quem vai girando é nós. Não é? Lembra que nós fizemos até a experiência? Lembra que eu falei para vocês que pode ser que a gente tá até de ponta cabeça? Não, tô falando outra coisa. Por que nós giramos no Sol? Por quê? Porque nós estamos onde? Onde que nós estamos? O planeta Terra. Então, daí a gente Mas gira o junto com ele. planeta Terra. Oi, Luiz. Oi, Luiz. Redemoinho é perigoso? Rodamuinho? Ah, é perigoso, né? Quando vem aquele vento assim, a gente tem que ficar esperto, né, Luiz? Porque é perigoso, né? Ainda mais se é muito forte. Na água. Rodamuinho também, né? Nossa, se você vê você já viu algum rodamuinho na água? Não. Então. Só no filme. No filme, né? Mas também é perigoso, né? Quando a gente vê, tem que, ó, sai correndo, se afasta deles, não é verdade? Já que eu tenho em Quaraguá. Você já viu? O que faz, tia? O é picando. E eu colocava folha, e a folha ia por água abaixo. No rodamuinho, você viu um rodamuinho de água? No rio. Ai, credo, tem que ficar... É perigoso porque, ó, ele vai rodando e a gente vai rodar junto dele, né, Luiz? Ele não fica rodando? O que ele faz, tia? Então, quando ele tá rodando, se ele puxar a gente para dentro dele, a gente vai ficar lá rodando dentro do rodamuinho, não vai? E tudo vai. Então é perigoso. Do rio. O que, Vi? Tia, eu tô falando de rodamuinho do rio. Do rodamuinho do rio, e também não é perigoso no rio também? Mais perigoso ainda, né? Porque, Luiz, às vezes o rodamuinho do vento pode vir fraquinho, né? Mas às vezes pode vir forte, né? Aqui na nossa cidade, não é tão forte ainda os rodamuinhos, né? Tia, essa história do rodamuinho. E os terremotos? Os terremotos também. Aqui ainda a gente não tem essas coisas, né? Graças a Deus aqui nós não temos isso. Muito, né? Difícil acontecer alguma coisinha. Esse derruba a casa. Meu Deus do céu, nem brinca, né, Luiz? Pelo amor de Deus. Nem brinca. A casa? Pensou? Oi? Deixa, tá? A folha vai descer até o fundo do rio junto com o rodamuinho. Esquece o... Eu não vou querer achar a fada lá no final do rodamuinho, não. Você vai querer, Vi? Eu, hein? Lá tem peixe, coisas submersas. Não dá, não. É perigoso, não é verdade? Bom... o Vinícius está falando que tem uma fada no final do rodamuinho, mas não tem, não é para procurar fada lá, não. Pelo amor de Deus. Não é verdade? Nem brinca. Não, vamos falar da fada do dente. Né? Vocês estão na fada do dente.
Fada do dente, a hora que cair o dentinho de vocês, ela vai até aí para deixar uma moedinha. Acho que essa é melhor, né? Não é verdade, Zé? Eu vou fazer uma armadilha para ela. Você vai fazer uma armadilha para fada do dente? Capricha, hein? Bom, vamos continuar aqui, ó. Então, nós estávamos falando que a Terra, ela gira em torno de si mesma, né? E também ao redor do Sol. Ela demora? Quantas horas tem um dia, hein? Foi uma pergunta da prova, hein? 24 horas. Ah, tá. Olha lá, então ela demora 24 horas para girar em torno de si mesma. Ou seja, ela demora um dia, né? Para poder, ó, fazer todo, né? Aquele giro em torno dela. Aí, João, você falou assim, ó, o porquê que a gente gira também, né? Porque nós estamos aonde? Nós estamos no planeta Terra, né? Só que aqui temos o quê? A lei da gravidade. Por isso que a gente não fica de ponta cabeça aqui. Não é verdade? Pensou se nós ficássemos de ponta cabeça a hora que a Terra girasse? Não, né? Nós nem conseguimos perceber, porque o movimento aqui, ó, é tão lento, tão devagar, que a gente nem percebe a Terra girar. Mas nós estamos girando junto com ela. Tá bom? E aí, ó, tem um recadinho aqui da nossa amiguinha do Coloque. Olha o que ele está falando. Ah, vamos terminar aqui. Peraí, que eu não terminei. Para dar uma volta completa ao redor do Sol, olha quanto tempo a Terra demora para fazer uma volta em volta do Sol inteirinha. 4, 5, 6, Inteirinha. 365 dias. O que acontece? A Terra, ela vai girando em torno de si. Tá entendendo, João? A Terra, ela vai girando em torno de si, ó. Ela vai girando. E isso é onde temos os dias e as noites. Só que a Terra também gira em torno do Sol. minutos. O que, João? 31 minutos a Terra tem que girar? Não é 31 minutos, não. Presta atenção que eu vou falar de novo, ó. Presta atenção aqui, ó. A Terra, ela vai girando em torno de si mesma. É onde ela vai virando, né? Girando. E é onde nós temos os dias e as noites, não é? Só que aí, para dar uma volta... Você sabia que ela também gira em volta do Sol? Olha aqui, ó. O desenho está mostrando, ó. Ela girando em torno do Sol. Tá vendo? Só que para ela girar em torno do Sol, para ela fazer essa volta completa em volta do Sol, sabe quanto tempo ela demora? 365 dias. Dias. Ou seja, ela demora um ano. Um ano. Sabia disso, Vitória? Sabia, Fá? Que a Terra, ela demora um ano para dar uma volta completa, né? Ao redor do Sol. 3 minutos, uns 380.040. Não é minutos, amor. É 365 dias. A Covid está parando. Amém, Jesus. Se Deus quiser, João. A Covid está parando de empurrar a Terra. Não, a Covid não tem nada a ver com empurrar a Terra, né? Covid é um vírus. Não tá deixando um vírus, né? Mas não tem nada a ver. Viu? Então, ó, vamos voltar. Então, para dar uma volta completa ao redor do Sol, a Terra leva 365 dias. Ou seja, um ano. Aí tem um recadinho aqui da nossa amiguinha do Coque. Olha o que ela está falando. Para organizar melhor o tempo, nós, seres humanos, dividimos a sequência de dias em semanas, meses e em anos, né? Lembra que nós falamos isso? A gente já conversou disso. Uma semana tem quantos dias? 7 dias, né? Então, uma semana tem 7 dias lá. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta.
né? Sexta e sábado. São 7 dias uma semana. E também, né, o nosso ano aí, ele é dividido em quê? Em meses. Um ano tem 12 meses. Quais são os meses do ano? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, né? Vamos conhecer melhor essa forma de organização? Aí nós estamos falando sobre o calendário, né? Também estamos falando lá em matemática. O calendário, ele é um instrumento para ajudar, né, a nós, né, os seres humanos, a se organizar com o tempo, né? Para a gente saber o quê? Como os dias vão passando, as semanas, os anos, né? Então, é uma forma para a gente se organizar no tempo. Vamos virar a página agora. Vamos lá. Voltando aqui agora, ó, a Tia Má vai continuar a ler para vocês. Espera aí, só um minutinho. Aqui, lá. Os dias compõem semanas, né? Uma semana é um grupo de 7 dias. Foi o que a Tia Má falou para vocês, né? Olha lá, 7 dias. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Uma semana tem 7 dias. Agora vamos ver como é organizado o calendário. Um conjunto aproximado de 4 semanas. Então, né, geralmente aqui, ó, o mês tem 4 semanas, né? Aproximadamente 4 semanas aí. Forma um mês. Então, quando nós temos as 4 semanas, vai formar um mês. Um ano tem 12 meses. Um ano inteirinho. Para o ano inteiro acabar, tem quantos meses? 12 meses, né? Quais são os meses do ano? Olha aqui, ó. Primeiro, começa com a letra J, ó. Mês de janeiro. Depois, começa lá com a letra F. Fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, né? Então, para completar um ano, precisa o quê? Passar esses 12 meses, né? Porque um ano é formado por 12 meses. E tem aqui também, ó, falando sobre aquele ano que é chamado de ano bissexto. Vocês já ouviram falar em ano bissexto? Vocês sabem o que é um ano bissexto? Não? Tem a ver com o mês de fevereiro. O que acontece com o mês de fevereiro? Hein? Vocês estão lembrados? Alguém sabe me explicar? Menos dias. Ah, tá. O ano bissexto, então, ele tem menos dias? É isso, Marco Antônio? Ó aqui o que ele está falando, ó. A cada 4 anos é acrescentado um dia no mês de fevereiro, que passa a ter 29 dias. Então, a cada 4 anos só a cada 4 anos, o ano de fevereiro tem 29 dias. Geralmente ele tem quanto? 20 Quanto, Marco Antônio? 29. Não, geralmente ele tem quanto? Quanto, Vitório? 21. 28. 28! Isso! Então, mês de fevereiro, geralmente, ele tem o quê? 28 dias. E aí, o que acontece? A cada 4 anos, passado 4 anos, tem o ano bissexto. E o ano bissexto é quando é acrescentado um dia a mais no mês de fevereiro, né? Que é aquele mês, né? Que ele vai mudando. Cada 4 anos ele tem 29 dias.
né? Que é o ano chamado de ano bissexto. Por quê? O que vai acontecer daí no ano? Quantos dias tem no ano? 365 dias, né? O ano tem 365 dias. E quando, né, os anos que tem 366 dias, que tem um dia a mais, ele é chamado ano bissexto, tá bom? Ano bissexto. Então, agora nós temos uma atividade aqui. Exercícios de aplicação. Então, nós vamos fazer e depois vai ficar aqui alguns de tarefinha para vocês, tá bom? Vamos lá. Primeiro aqui, ó, exercícios de aplicação. Atividade número 1. Quantos dias tem uma semana, pessoal? Quantos dias tem uma semana? Hã? Isso. Vamos escrever aqui, então. Quantos dias tem uma semana? Tem 7. 7. Põe o número 7. Dias. De, né? O D e o I. As. 7 dias. Professora, Oi, João. pode ser de letra bastão? Pode, amor. Pode ser sim, do jeito que você quiser, tá bom? Pronto, escreveram aí 7 dias? Então, agora nós vamos virar a página. Vira a página. Número 2 agora, tá? Vou limpar, vamos para o número 2. No número 2, nós temos que completar o nome dos vagões do trem de acordo com os 7 dias da semana. Em seguida, circule o vagão que represente o dia de hoje. Então, o primeiro vagão aqui já está completo, é a segunda-feira. Oi! A gente não acabou essa daqui. Ai, hein? Por isso, ó, que tem que ser, conforme a tia for escrevendo, vocês têm que escrever também, ó. Tá escrito lá, eu escrevi aqui para vocês, amanhã? ó. 7 dias. Pode, João. Posso? E As, ó. Copia daqui onde a tia mais escreveu. Então, nós temos que completar aqui os dias da semana. Então, nós temos, ó, segunda-feira. Qual vem depois da segunda? O que vem depois da segunda? Terça. Então, vamos escrever lá. Terça-feira. Vamos escrevendo aí. É no segundo, tia? Número 2, João. Ó, número 2, terça-feira. Vamos rapidinho aí, hein? Bonitinho. E depois, no número 3. Depois de terça vem o quê? Segunda, terça. Quarta. Quarta, ó. Quarta-feira. Nossa, daí é grande, né? Começa com o quê? Depois U. É, ó. Quarta-feira. Depois um E. Ah. Depois de quarta é o quê, pessoal? Quarta é quinta. Muito bem. Então, ó, Calma. quinta-feira. Vamos lá. Eu
Eu tô aqui no segundo. Pode aí. fazer, João. Tia Má não vai apagar, amor. Pode fazer. O quê? O I. O N. O T, o A. F. E. R. A. Eu já fiz. Depois de quinta-feira é o quê, pessoal? Quinta é sexta-feira. Então, vamos escrever lá, ó. Sexta-feira. Eu fiz uma letra que não dá pra Oi. Oi, João. Oi, amor. Oi, João. João, pode falar, João. Me espera. Espero. Pode ir que eu tô esperando. Pode ir fazendo, amor. É os dias da semana, ó. Então, a Tia Má fez segunda já tinha. Aí depois é o quê? Terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, tá bom? E depois de sexta-feira, pessoal? O que vem depois de sexta? Sexta, depois de sexta-feira é o sábado, né? Então, nós vamos escrever ali, ó, sábado. E depois do sábado, por último, temos o domingo. Pronto, completamos o dia da semana. E aí, nós temos que circular... Calma aí, tia. Calma, João, amor. A Tia Má não vai apagar, amor. Fica tranquilo. Calma aí, tia. Depois... Professora, me espera. A Tia Má não vai apagar, amor. Pode ficar tranquilo. A Tia Má não vai apagar, não. Não Pode vai. ficar sossegado. Não vou isso. Então... rápido aqui. Não precisa ir rápido. Vai com calma. Fica tranquilo que eu não vou apagar nada. Tá? Vamos com calma aí. Fica sossegado. Ó, por último, o que nós temos que fazer? Nós temos que circular, né? O vagãozinho, o vagão do dia de hoje. Que dia que é hoje? Tina, a última aula nós merecemos uma aula fácil, hein? Ah, viu? Vocês fizeram, ó, a única coisa que vocês escreveram hoje foi a do número 2. Não foi? Tiveram aula de educação física, né? O que vocês estão querendo? Ai, hein? Ai, hein? Ó, hoje, ó, escuta, hoje é quinta-feira. Quinta-feira é o número 4, então nós vamos circular o vagãozinho número 4. Ó, presta atenção que a Tia Má vai falar. O tempo da Tia Má tá acabando aqui, mas a hora que eu voltar, a Tia Má volta aqui, tá? Eu volto aqui. Quem não acabou, a Tia Má coloca de novo para vocês acabarem, tá? Então fica tranquilo. Nós vamos para o intervalo. Nós vamos para o intervalo agora às 9 e voltamos às 9h40. E a Tia Má volta aqui, tá? Para quem não terminou. Oi, João. Mas pelo menos a última não precisa escrever, é só fazer